galera em Malta, olha que dia que eu tô hoje. Ó aqui, Tatuí, olha aí Ney. Ó aqui o Rodrigo, que pega onda de bodyboard de surf. Não se enganem que essa prancha é a prancha da Inês, tá? É combino, ó. Não é, o que vocês acham? Deixa um comentário se eu combino ou não de bodyboard. Mas é a prancha do Rodrigo, ó. Olha aí, galera, atleta patrocinada, hein? E aí, galera, a gente tá tendo aqui um problema, porque a Inês fala mais do que eu. E a Inês tá toda... É mentira, olha, mentira, mentira. E ainda canta. Diga, se juro, eu juro. Ela fala muito e canta muito, tá? É uma fadista bodyboarder. Canta aí pra gente, Inês, um pouquinho agora. Tu vai assim, sem ninguém, tão bem. Sabe tão bem saber estar em solidão. Como também quando as ondas vêm tão bem, sabendo bem saborear a confusão sem caos. E a galera aí, Malta aí, que é inscrita aqui do canal, já sabe que tem uns produtos de Onda Bela aqui, ó. A camisetinha que eu tô, o capizinho que eu tô, a bermudinha que eu tô também. E tem a versão aí masculina e feminina, hein, galera? Então vocês podem adquirir os produtos de Onda Bela, que são irados, né, não, Inês? Ah, iradíssimo! Irado não, Kumbichas? Como é que é? Iradíssimo. A partir do momento que tu compra um, já sabe mandar um RS. Quando tu compra dois, já sabe mandar também um backflip. Quer passar a bateria deixando todo mundo em combinês, tem que comprar três produtos. Essa é a regra. Três produtos. Exatamente, senão tu vai ser dropinado pra sempre. E aí, galera, vocês podem comprar os produtos tanto no Brasil quanto na Europa. O www.ondabela.com.br e www.ondabela.com, que é o da Europa aí, que tá aqui em Portugal e a gente distribui pra Europa inteira. Podem comprar aí os produtos irados aqui. Onda Bela! Faz aí agora um fado aí do Onda Bela. Bora aí, galera e malta, aqui no Onda Bela. Vamos surfar todos juntos. Mandar backflips com a Isabela. Bora surfar todos juntos. Mandar backflips com a Isabela. Aí, a Inês, ó, chamando a atenção da galera, hein? É só sucesso. Passou fã já, dizendo, é Inês. Irado. Agora eu me trocar aí e vou pra água que a galera... Ó, eu fico falando tanto, todo mundo já se trocou. Fica falando muito. Se gostou do fado do Onda Bela, deixa aí um comentário. Bom, então vou me trocar aqui pra água. O convite já tá... Eu tô preparado, eu tô aqui, eu tô como? Só me esperando, eu vou nessa. A Inês já tá em telefonema ali dentro do Tatuí. Fechando o negócio, tá ali, fechando o negócio milionário. Pra comprar vários bodyboards, várias t-shirts na loja do Onda Bela. Bora, que o convite já tá, quando ele tá nesse nível aí, é que ele já tá, tipo, Bela pra água. Ei, galera, eu que me troquei, ó. Ó como é que, tipo, a Inês deixou as coisas aqui. Ela já tá cagando toda a minha carrinha. Isso aqui é da Inês, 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 isso aqui é da Inês. E ela tem um carro bem ali. Ela veio só aqui, meio que craudear aqui o Tatuí. Ó aí, galera, quem chegou aqui? Galera da Saltude, ó. Tá pensando em lavar o carro. Aqui, ó, Saltude. Galera que tá fazendo a minha carrinha. Ó, galera, Tatuí, ó. Essa semana, galera da Saltude vai trabalhar aí no... na carrinha e vai ficar desse jeito aí. Reparar o bagão sair do Thiago e do Nuno, não. Mas vai estar assim, ó. Eu já tô doida que, tipo, o Tatuí já fique apresentável, que ainda tá meio cachorrão. Mas logo mais vai ficar aí bonitão. E aí, Thiago? Agora o Thiago quer falar com a galera aqui do canal. Corta. Queria dar um oi então pra galera do canal em representação da Saltiute, mais o artista da Saltiute. Eu só passar vergonha. Todo mundo vai pra água agora. Eu posso usar o teu creme? Pode. Cara, a Inês fala mais do que eu, galera. Galera, bora pra água, que o Rodrigo já foi e a gente tá aqui só na conversa. Vamos lá, parar de conversa e pra água, né, Inês? É, blá blá blá, mas eu não uso isso a dizer nada.
bom! Com o canal, muito bom, obrigado. Caraca, entrou até no mar com o cabelo seco, cara. Aprendeu mesmo, hein? Obrigado. Tá com o cabelo sequinho, ó. Irado. Boas andas. Valeu. Ah, olha, Chidão. No vídeo de hoje, lembrar aí pra deixar a curtida também, que acho que é importante aqui pro canal, ainda faz com que o YouTube entenda que vocês gostam dos vídeos, então vão acabar que vão indicar os vídeos aí pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham curtido, vou deixar mais uma vez um pôr do sol pra vocês irado ali com o Tatuí, eu com o Beaches aqui, o Rodrigo, a gente vai deixar o pôr do sol aí com vocês, né? Yeah! Au! Irado! Vai, beijão! Semana que vem eu tô aí de volta, hein? Tem um vídeo aí por semana, hein?